There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are. Cause you... Oi!
Tem outras cores aqui atrás também, ó. Pra pôr condimentos, ó. Ele já tá vindo, ele tá aí do outro lado. R$24,99. Olha, pessoal. Olha, mãe. R$9,99. Que é isso? É pitiqueira? Quem souber, deixa aí nos comentários, pessoal. Não, não tá com nome, não. Temos aqui também, ó. Olha eu derrubando. Cinzeiro, né? Ó, R$9,99. Tem desse modelinho aqui também, ó. De dadinho, ó. Pra quem fuma, ó. Bonitinho, ó. Pra quem fuma. Eu não fumo, não, mas... Ó, tá R$14,99 esse cinzeiro. Temos aqui também, ó, os moedores, ó. R$22. Aí tem nessa corzinha vermelha e nessa corzinha ali azulzinha. Desse modelinho aqui também, ó, que é bem bonitinho. Esse daqui, pessoal, é de vidro, tá? Ó, R$19,99. Temos aqui também, ó, pra pôr talheres, ó. Eu batendo ali, ó. R$14,99. Então, pessoal, se vocês estão gostando do vídeo, não esqueça de estar deixando o seu like, se inscrevendo aí no canal, tá? Eu quero agradecer muito aí, porque conseguimos bater mais uma meta aqui do canal, tá? Os nossos 8 mil inscritos. Muito obrigada a cada um aí inscrito do canal. E rumo agora aos 10, né? Nossa meta agora são 10. Então eu conto muito aí com a ajuda de vocês, tá? Não custa nada, é gratuito e você vai estar ajudando muito aí com o crescimento do canal. Ó, temos essa balança aqui também, ó. R$54,99. Tem desse modelinho aqui também, ó. Ó, R$39,99. Temos aqui também, ó, reloginhos, ó. De parede, ó. Esse daqui tá custando, ó, R$29,99. Tem desse daqui pra pôr na cozinha, ó. R$24,99. Também temos utensílios aqui, é... escolar, ó, lick paper, bloquinho, né, tem o bastão, tem várias coisinhas, ó, lápis, material, né, não é nem utensílios, é material escolar, ó, que gracinha, ó. To do when all I can is thinking about you, not doing well, don't know where you are, cause you're not here, it's been way too long, fucking late, I was sad you. Pessoal, eu abri aqui pra vocês terem mais ou menos uma noção. Olha que tapete bonito, ó. Ele é daquele material, ó, que quando você passa a mão assim, ó. Ele é bem bonito. Olha o preço dele, ó. R$99,99. Bem bonito, pessoal. Olha que lindo. Amei esse daqui. Olha o precinho dela, pessoal. R$49,99. Tem muitas coisinhas aqui, ó. Paninho de prato, R$3,99. Paninho assim, ó. R$1,50. Joguinho, tapetinho, ó. R$11,99. Muitas coisinhas aí na loja, ó. Aqui, ó. Paninho pra secar a louça, ó. R$5,99. É aqui, pessoal, temos um paredão aqui, ó. Também tem esses paninhos aqui também, ó. Eu tô precisando comprar, ó. Ó o precinho dele, pessoal, ó. Vou mostrar aí pra vocês detalhado, ó. Ó o precinho dele, ó. R$9,99. Aqui nesse paredão aqui, ó, temos vários utensílios aí pra casa, ó. Pra poder, ó. Deixa eu pegar aqui pra mostrar melhor pra vocês, ó. Pegar bolo, ó. Ó o precinho, ó.
R$6,99. Aí tem nessa corzinha laranja e na corzinha azul. Temos aqui também, ó, kit decoração de bolo, ó. Ele tá custando R$14,99. Tem assim também, ó, bico de confeiteiro, né, mãe? Kit de confeiteiro também, ó, R$11,99. Temos aqui também, ó, esse batedor aqui, né, o fouet, ó, R$7,99. Bem baratinho aí pra vocês, ó. Tem dele aqui também, ó, vermelhinho, ó, pra quem é amante do vermelhinho, ó. Esse daqui, ó, tá R$10,99. Bonito esse daqui também. Cortador aqui, né, de massas, ó, R$14,99. O que é isso aqui? É de pastel? Aqui, pessoal, ó, minha mãe tá falando que é de pastel. Eu nunca tinha visto, ó. R$16,99. Temos aqui também, ó, os acendedor, ó. Acendedor, ó, R$8,99. Aí tem desse daqui e tem desse daqui, ó. Eu achei aquele dali mais bonitinho, mas, ó, mesmo precinho também, ó. R$14,99. Ó, tem forminhas também, ó, de empadinha. Aí varia o tamanho, tá, pessoal? Esse daqui, ó, é da pequenininha, ó. Contém 12 unidades, ó. R$5,99. Tem dessa daqui também, ó, maiorzinha. Aí varia, né? Tem esses mini raladorzinhos aqui, ó. R$3,99, ó. Bonitinho. Aí tem várias outras cores aqui, ó. R$9,99. Tem essa espátulazinha aqui, ó. R$4,99, ó. Descanso de panela, ó. Dessa marca aí, como vocês podem ver, ó. R$5,99. Pincelzinho aqui, ó, R$9,99. Essa espátula aqui também, ó, R$9,99. Pra poder tá fazendo sorvetinho aí pra criançada, né? Picolé, né? Pra criançada aí, ó. Deixa eu ver o precinho aqui, ó. R$11,99. Gente, tem muita coisinha. Muita coisinha, ó. Pezinho de porta, ó. Já tá sem preço. Mas, ó, muita coisinha também. Ó, minha mãe tá falando que isso daqui é socador de drinks, ó. Ó o preço, R$24,99, ó. Tem várias peneirinhas aqui também, ó, pessoal. Aqui, ó, eu comprei dela pra mim, eu comprei da Rosinha. Ó o preço, R$8,99. Aí aqui temos na corzinha branca e na corzinha vermelha. Temos aqui também, ó, a unidade das peneirinhas, ó. R$4,99. Aí tem todas essas cores, como vocês podem ver aí, ó. Tem dessa daqui maiorzinha também, ó. Essa daqui tá R$7,99. R$19,99. Essa espátula aqui, ó.
Kitzinha aqui também, ó. Peneirinha mais funil, ó. R$8,99. Gente, é muita coisinha. Espero muito que vocês gostem do vídeo, tá? Ó, rodinha aí pra pia, ó. R$4,99. Tem desse outro modelinho aqui, ó. Bem mais baratinho, ó. Eu sei que vocês adoram um videozinho de lojinha baratinha. R$2,99. Já mostrei. Temos soquete também aqui, ó. Ele tá custando, ó, R$4,99. Tá no saquinho. Bota pra mim, mano. Eu só tô com uma mão, ó. Pegador de macarrão aqui, ó. R$3,99. Espátula, R$3,99. Colherzinha, ó, R$3,99. Ó, pessoal, como eu falei, a lojinha, ela tem de tudo um pouco, ó. R$3,99. Tem do menorzinho também, ó. R$3,99. Temos aqui também, ó, pra poder tá colocando cortina, ó. Deixa eu ver o precinho aqui pra vocês, ó. Ele tá quanto, meu amigo? Tá 5. Ó, o moço aqui falou que tá R$5. Aí você escolhe a corzinha, ó. Depende do teu varão, ó. Marrom, branco, creme. Tem aqui também, ó, tapetinho de banheiro também, ó, dessa marca aqui, como vocês podem ver, ó. Ele tá custando, pessoal, ó, R$12,99. Aqui tem muita coisa, ó. Tem vassouras, tem os varão, também temos espelho, ó. Esse espelho aqui, ó, tá R$129,99. Também temos travesseiros também, ó. Tá R$11 o travesseiro, pessoal. Tem muita coisinha aqui, ó. Cortina de box, ó, R$25,99. Temos aqui também, ó. Ai, que bonitinha essa daqui, pedra de unicórnio. Bonitinha, ó. Tá R$14,99, pessoal. Aí tem outras estampas também, ó. Como eu mostrei, tem dessa de unicórnio, ó. Temos aqui também, ó, pregadores, ó. R$1,70. R$3, ó. R$7,99, pessoal. R$7,99. Capinha aqui também, ó, pra micro-ondas, ó. Bonitinha, ó. R$13,99. Temos aqui também, ó, capa para colchão, ó, pessoal. Ó, o preço, R$27,99. Capinha para botijão, ó, R$12,99. Copinho medidor, R$4,99. Mantegueira, ó, R$7,99. Ó, que bonitinho. Eu já comprei muitas coisinhas aqui, pessoal. Eu tô sempre comprando aqui. Eu adoro essa lojinha. Ó, essa jarra aqui tá R$16,99. Ela é bem grandinha. Aí tem dessas cores aí, ó. Tem desse outro modelinho aqui também, ó. Essa daqui tá custando, ó, R$8,99. Potinhos aqui também, ó. Temos aqui também, ó, os fervedores, né? As leiteiras, ó, R$16,99. Panelinhas também, ó, R$25,99. Tabuleiros aqui também, ó, R$22,99. Temos aqui também, pessoal, daquelas formas, né, de fundo removível, olha. R$19,99.
can lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I can lay down beside you, I would. If I can lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I can lay down beside you, to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are. 13,99. Temos aqui também, ó, as marmitinhas, ó, 16,99. Temos também, ó, pipoqueiras, R$49,99. Forminhas aqui, ó, ó, que gracinha essas forminhas, olha que mimo. Tão pequenininha, ó, R$11,99. Tem vários tamanhozinhos, pessoal. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês, ó. Essa menorzinha, R$8,99. Tem dessa daqui, ó, bem pequenininha, R$5,99. Gente, vale a pena vocês virem aqui na loja, tá fazendo uma visitinha, tá? Frigideira, ó, R$35,99, dessa marca aí, como vocês podem ver. Ó, R$32,99. Ó, R$29,99. Você se lembra que você comprava pra gente? R$4,99, pessoal. Esse kitzinho aqui, ó, com três canequinhas. Minha infância, minha mãe comprava pra gente. Temos aqui também, ó, pra pôr detergente, ó. Detergente, bucha, R$4,99. Aí tem várias cores, tá, pessoal? Temos aqui também, ó, pra pôr talheres também, ó. Olha que lindinho. Tá R$5,99. Eu tenho um desse daqui na minha casa. Se eu não me engano, eu acho que é laranja também. Ó, pra organizar... Tá agarrado aqui, pessoal. Pra organizar talheres, tá R$8,99. Tem desse modelinho aqui também, ó. R$9,99 também, ó. Pra colocar copos, né? Suporte para copos. Só tá sem precinho ele. Deixa eu ver se tá com preço aqui atrás. Ah, tá com precinho aqui, ó. R$5,99. Aqui, ó, pra escorrer, ó. Pra lavar arroz, né? Um bichinho aqui, ó. R$6,99. Aí temos dessas cores aí, como vocês podem ver, ó. Desse outro modelinho aqui, ó. Tá R$4,99. Copinhos plástico aí, ó, R$2,99. Garrafinhas também, ó, que garrafinha bonita essa daqui, ó, R$8,99. Ó, amei essas garrafinhas, as cores delas também estão muito bonitas. R$3,49, pessoal, essa garrafinha aqui, olha que gracinha. Ó, temos outras cores também, ó, muito baratinho. Tem dela maiorzinha também, ó. R$3,99. Ó, dele menorzinho. Tá por R$2,99. Também temos aqui, pessoal, o escoador, né? Aquele escoadorzinho antigo de pano, né? Tem muita gente que ainda utiliza eles, ó. R$2,50. Também tem desses daqui, pessoal. Eu comprei, uso bastante dele, muito bom também.
né? E olha o precinho dele, ó, R$3,99. Eu já tô até pensando em levar mais um pra mim. Olha como é que eles são atrás, ó. Eles são muito bonzinhos. Farinheira também, ó. R$6,99. Potinho, ó, pra café e pra açúcar, ó. R$4,99 a unidade. Também tem esse kitzinho aqui, ó. Ó, tá R$10, ó. O potinho de café e o potinho de açúcar. Duas unidades de potinhos. 568, Casa Vitoriosa, materiais de construção. Deixa eu ver se tá com o precinho aqui, ó. Tá R$9,99. Esse daqui, pessoal, tá R$8,99, ó. Temos aqui também, ó, as petisqueiras. Olha que bonitinha essa petisqueira aqui, ó, de trevo. Ela tá custando R$9,99. Eu gostei, bonitinho. Tô vendo aqui, pessoal, se eu acho o precinho pra poder mostrar. Tá aqui, ó. Isso aqui tá com preço, ó, R$19,99. Temos aqui, ó, as saleirinhas, ó. Ó que saleira boa essa daqui, ó. O material parece bem bom. Ele tá custando, pessoal, ó, R$8,99 dessa marca aí, ó. E bem grandinha. Aí tem dela assim, transparente também, ó. Bonitinha também, ó. Esse outro modelinho aqui também, ó. Ó que gracinha. Aí tem nessas cores aí, ó. Esse daqui, pessoal, tá custando, ó, R$3,99. Taubinhas também, ó, de carne. Ó que bonitinha essa daqui, ó. Amei essa daqui, ó. R$19,99. Tem outros modelinhos aqui também, ó. Dessa daqui de hambúrguer, ó. O mesmo precinho. Dessa daqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo pegar pra mostrar pra vocês, ó. Olha essa. Essa aí tá R$29,99. Olha aí, Rosinha. Material bom, é? Ó, R$14,99, taubinha de carne. E aqui, pessoal, temos, ó, R$5,99. Eu comprei dessa colherzinha aqui, ó. Elas são de plástico, tá, pessoal? Elas não vão ao fogo. Tá por R$4,99. Ó, R$4,99 também, ó. Esse daqui tá R$14,99. Escovinha aqui, ó. Essa escovinha aqui tá R$9,99, pessoal. Ó, pra pendurar, ó. R$9,99.
R$2,99. Ó, R$5,99. R$7,99. Temos aqui também, ó, pra pendurar meia, né? Varalzinho, meio, peça íntima. Ó, R$11,99. Eu acho que tem que ver com ele lá na frente, senhora. Não, eu já ia falar só. É o costume. Ó, pessoal, a unidade dela tá custando R$2,99. Ó, R$4,99 essa vasilhinha aqui para pôr o óleo. Temos também aqui, ó, os ralador, ó. Esses raladorzinhos são muito bons. Eu tenho na minha casa. Eles estão custando aqui, ó. Deixa eu ver o precinho aqui para vocês. R$7,99. Tem assim também, ó. R$5,99. Aqui, ó, pra pôr detergente, ó. Bonitinho também, ó. Detergente e a bucha. Bonitinho também. Deixa eu ver se tá com o precinho aqui. Tá, ó, R$16,99. Aí tem nessa corzinha aqui e tem naquela vermelhinha lá de trás. Pra pôr escova de dente também, ó.